Gente, é a primeira vez que a gente vai lavar o narizinho dela. Ela tá com 24 dias. E como é que ela tá com o narizinho meio fanho? Então daí o pediatra falou que pode lavar o nariz dela, que tem uns 2 a 3 ml de soro fisiológico. E aí, pelo que a gente viu, né, é bom colocar assim, ó, um cueirinho, uma manta, né? Inclinar para Inclinar ela um frente, pouquinho assim, para pro frente, lado. e senão vai pro ouvidinho. Foi pra gargantinha. Ah, foi pra gargantinha. Foi nesse, né? Inclina para frente. Ixi, ficou com de brava pra mim. Ah, tadinha. Calma. Agora é esse lado, né? É, inclina um pouquinho mais pra frente, vai deixar mais ereta, isso. E é bem esse que tá, porque eu tirei uma caquinha com o cotonete esses dias no nariz Não dela. quero, mamãe. Pode olhar pra mim, meu bonequinho. Você é forte. Banha uma palhinha. A gente fica meio apreensivo, dá um pouco de medo, mas é muito bom. É muito bom pro bebê, pras crianças. Eu lavei o nariz da Clarissa hoje 2 vezes cada lado. Opa! Porque eu acho que é mais fácil mesmo um segurar, o outro aplicar, né? Mas não tem erro não, porque ou vai pra garganta, ela engole. Eu acho que é o que ocorreu, foi mais pra garganta. Como o nariz dela é muito pequenininho, né, ele sai, mas eu posso fazer mais devagar. Eu acho que eu fiz um pouquinho rápido, né, Fá? Eu acho que dá pra ir fazer um pouquinho mais devagar. É porque eu Mas fiquei e aí? com medo dela se mexer. Tá melhor a respiração, eu acho que tá melhor. Agora vamos limpar esse olho. Olhar desconfiada. Já foi, já foi. Acho que a respiração ficou melhor. Olhar de julgamento. Mamãe, Mamãe teve coragem de fazer tá isso. caminha, Dola. Caminha, tô. Vou passar numa loja, gente, trocar uma roupinha que ela ganhou. Eu achei muito fofo, mas eu resolvi trocar. Olha, é essa botinha aqui, porque ela já tem e eu sei que ela não vai usar. É, e essa tiarinha não serviu na cabecinha dela, é muito pequena. Então, gente, olha, uma dica: não tenha dó e vergonha de trocar as coisas que vocês ganham, porque é melhor você trocar por uma coisa que a bebê vai usar, que você tem certeza que vai usar. Esse macacão aqui que ela ganhou, eu achei ele bem fofo, tá? Como aqui essa parte é branca, a primeira golfada que a bebê der já vai ficar amarelo. E se eu guardar por muito tempo, ele também vai amarelar tudo, que eu já tenho. Já tive um macacão assim, parecido. E foi o que aconteceu. E eu vou trocar porque eu sei que ela não vai usar muito, porque ela já tem macacão, que era da Clarissa, uma sopinha. E como eu disse, eu não gosto muito de macacão, porque principalmente à noite é muito complicado ficar abrindo e fechando os botões e tal, toda troca à noite, principalmente. Às vezes essas coisas assim meio que incomodam o bebê também, muito cheio de frufru. Mas eu achei muito fofo. Mas eu prefiro trocar por uma coisa que ela vai usar muito mais. E depois eu mostro pra vocês, tá? O Rafa, quando era bebê, eu não trocava nada. E ficou muita coisa novinha perdida. Da Clarissa eu já comecei a trocar. E da Serena eu falei assim: não, eu vou trocar. Mas enfim, eu vou mostrar para vocês o que que eu levo na bolsa da bebê, tá? Essa bolsa aqui eu ganhei, era do Ralph. O Ralph usou
A Clarice usou e eu tô usando pra Serena. Ou seja, a gente usou desde quando o Ralph nasceu. Porque é o que a gente leva pra todo lugar. Eu já ganhei uma outra bolsa, eu não gostei muito. Eu já tive uma bolsa novinha, eu peguei e vendi. E eu comprei mochila também, uma mochila preta, que cabe muita coisa de maternidade. A gente sai com ela quando vai assim pra um zoológico, um lugar mais que tem que carregar muito mais coisas. Aqui na lateral eu carrego o álcool em gel. Enquanto ela tá choramingando, eu vou deixar. Já eu pego ela. Eu sempre levo duas fraldas. Deus, eu vou querer meu mamar. Bem agora que a mamãe começou a gravar, eu acordei. Deixa eu pegar ela, gente. Então, gente, aqui, olha, é a carteirinha. Eu tenho aqui uma fralda grande e uma fralda de boca. Ó, tá vazia. Uma pausa para bebê mamar. Olha como engole. Deixa eu tirar um pouquinho. Tá, o narizinho dela tá tampado. Ai, tô mamando muito, minha gente. Tô mamando muito. Então, aqui eu separei um mijãozinho e um bore. Porque a gente nunca sabe, né? Às vezes faz aquele pês-cocô. Ela não faz tanto cocô assim de uma vez. O cocô dela é mais. Não é tão mole, né? Vai que suja tudo. Então, é bom prevenir, né? Ou vomita, não sei. Nunca, a gente nunca se sabe o que pode acontecer. Então, sair com criança sempre tem que levar uma roupa. Então, separei um macacão e uma fralda. Essa fralda é a fralda de passeio dela, escrito Serena. Que às vezes eu preciso cobrir ela ou alguma coisa do tipo. Então, eu gosto de levar. Você vê que ela faz conjunto com a carteirinha. Ó, é a mesma estampa que eu ganhei da minha irmã. Eu levo lenço umedecido. Às vezes a gente precisa para limpar a mão, limpar alguma coisa, então já tá aqui rápido. Aqui dentro tem saquinhos para pôr fralda. Eu fui no shopping uma vez, no fraldário, e vi que tinha esses saquinhos assim disponíveis, ó, plástico oxibiodegradável, para colocar a fralda dentro, para não ficar com cheiro. Então eu aproveitei e peguei alguns, né? Eu peguei alguns, olha. É da época ainda que a Clarice usava fralda. E eu quase não uso, porque quando eu tiro fralda, né? A gente geralmente já tá num banheiro, em algum lugar, e a gente joga fora. Mas às vezes no carro, ou em algum lugar a gente precisa trocar, precisa jogar fora, a gente usa o saquinho. Ou para jogar algum lixinho, sei lá. Ai, meu Deus, o que foi? Você tá incomodada por quê? A mamãe tá falando muito. Mamãe tá falando demais, é? Oh, meu Deus do céu. E é isso, gente. Se tem mamadeira, é só carregar aqui uma mamadeira com água, uma garrafinha com água para as crianças, né? Olha, gente, olha só. Já ficou certinho, Fá? Ficou certinho já. Então a bichinha cresceu. Tamanho da copatinha. Ah, meu Deus Do do céu, pacotinho. coisa mais linda. Olha o jeitinho. Vai que Vai que lá. vai. Aqui é uma antiga escola. Eu estudei a primeira série aqui, gente. Aí mostra no aparelho se ela escuta bem. Isso. Ah, que legal. Consigo ver todas as vias auditivas dela. Alguém nasceu surdo na família? Não. Pai, mãe, irmão. O resultado deu tudo ok, né, Tudo Fá? ok, tudo jóia. Os ouvidinhos funcionando normalmente. Graças a Deus dos três, esse foi o resultado. Então a gente agradece muito em ter essa sorte, esse privilégio de não ter nada de errado com eles, ser crianças saudáveis, que é o único trabalhinho que dão, que gostam de fazer muita arte. Isso que é o melhor trabalho que pode ter. Vou lá na loja trocar a roupinha. Esse macacão, gente, eu tava falando pro Fábio. Ele ia durar só o mês que vem. Só o mês que vem. Porque a bebê tá crescendo, perde muito rápido. Então eu vou pegar algo que vai usar muito mais.
Então, gente, não se prendam a presente, quem que foi que deu e tal. Trocam, se vocês precisar trocar, trocam, que é a melhor coisa. É você pegar algo que você vai usar bastante. Gente, eu peguei no lugar do macacão de sapatinho esses dois kits de fralda. É igual, né? Os dois são iguais. E essa blusinha aqui. Pra Serena. É que só tinha roupa de frio. Aí eu peguei essa camisetinha de 3 meses. Lá pra setembro. Já vai servir pra ela. E aí ficou em haver... R$20 em haver. E eu não encontrei nada de R$20. Aí eu peguei essa calça pra Clarissa. Essa calça foi 60. R$62. Eu achei tão linda. Eu gosto desse tecido. Clarissa tem duas calças desse tecido, eu acho. Bem legal o tecido. E é de dinossauro, ela vai amar. Pro Ralph só tinha coisa de frio, então eu nem vi nada pro Ralph. Roupa de frio ele já tem. E final de agosto já começa a fazer calor aqui na nossa cidade. Então eu acho que valeu muito a pena essa troca. Estava precisando de fraldinha de boca... Até mesmo quando a gente sai assim, até a Clarice e o Ralph usa também. Às vezes pra limpar nariz, pra poder limpar a mão quando come um sorvete, alguma coisa assim. Olha só que legal. Quantas que agora Sereninha tem. A gente tomou um açaí, aí a gente passou aqui pra eu escovar meus dentes, que eu vou no dentista. Ai, tia, minha bebezinha. Ai. Uma coisinha mais linda, gente. Estou aguardando aqui no dentista. A bebê tá lá no carro com o Fábio. É, porque é mais seguro, né? A gente passou pra tomar açaí. O Fá ficou com ela no carro. E eu fui comprar açaí. E aí a gente comeu no carro mesmo. A gente... Tá preservando ela, assim, pra ela ficar no carro, pra não pegar nenhuma gripe, nenhuma coisa, nem nada, porque ela não tá vacinada ainda. Acabei de sair do dentista, minha boca tá dormente, tá? De boca mole. Ah, tá tudo adormecida aqui, tá anestesiada. Ah, minha língua, metade da língua também. Até que o corte não foi grande na boca. Porque ele deu 2 anestesias, gente. E aí... Eu senti uma dor na alma, a maquininha. Aí ele pegou, deu mais 2 anestesias. Então minha boca tá toda aqui, ó, toda anestesiada. Nossa, mas como é chato dentista. Gente do céu, quase deu canal nesse dente. Mas antes de eu engravidar, eu vim aí fazer limpeza, né, Fá? Depois que eu engravidei também. E eu percebi uma manchinha, eu falei pra ele. Mas ele, ah, parece uma infiltração, não sei o que, tava meio cinza. Mas ele achou estranho essa, como que fala, essa cárie. Porque essa cárie eu acho que ela veio entre os dentes por baixo e subiu. Aí só deu pra ver um cinza, sabe? Não dava pra ver um pretinho nem nada. Mas já aconteceu isso com o dente de cima, lembra? Sim. Eu percebi uma sensibilidade, reclamei pro dentista, não era esse, era outro. E nada, passou 6 meses, o dente quebrou, era uma cárie enorme. Aí virou canal. Aí depois o dente quebrou, esse canal quebrou, passou uns anos, né? Aí eu tive que fazer coroa e gastar mais de R$1.500. Ah, não dá, tem que lavar os dentes das crianças certinho, porque olha, é muito chato ir no dentista. Se pra gente que somos adultos é chato, imagina pra criança. É, aí ele me passou essa... ele falou uma pasta, mas é um creme, creme dental. Pra vocês vai aparecer aí ao contrário, né? O que ele tem? Tem flúor? Ele alivia a sensibilidade. Ele falou assim pra eu passar, depois que eu escovar os dentes, antes de dormir, passar em cima do dente. E na hora que eu acordar, depois do café da manhã que eu escovar os dentes, passar também. Depois de uns dias, dá pra passar a sensibilidade. Agora vamos lá pegar as crianças, né? Com as crianças, mas a Val tá coitada. Tá ruim, horrível. Eu acho lindo quando eu vou trocar ela e eu tiro a calça, ela estica as perninhas. Vamos ver se ela vai fazer, gente.
Vamos ver. Ai, esticou! Esticou as perninhas. Ai, que gostoso. Estica a perninha, estica. Ai, que gostoso. Estamos fazendo a lição do Ralph. A lição de casa, né, Ralph? Quantas tem? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Cadê o nove? Aqui. Então pinta o nove. Pronto, mamãe. Agora a cor é azul. Clarice. Eu. Clarissa também tá ajudando e ela aprende. Eu te amo. Conta. Eu termino o vlog de hoje ajudando aqui o Ralph a fazer a lição da escola. Clarissa sempre quer ajudar, ela tá aprendendo letra, aprendendo número, gente, com 3 anos de idade, porque ela sempre participa. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo. Tchau!